Mas como chegar até as nuvens com os pés no chão? Que sinto muitas vezes, mas sentindo e outras vezes, não descubro um motivo que me explique o porquê. Que consigo ver sentido, porque sinto que procuro o desejo, tudo faz parte do meu mundo. Eu me olhar no horizonte.